Santa Missa, apoio cultural, Armarinhos Nodari. Acesse armarinhosnodari.com.br. Compre online. Irmãos e irmãs, a liturgia de hoje nos apresenta Jesus chamando e estabelecendo comunhão com os pecadores, os quais Ele convida à conversão. Ele oferece a salvação a todas as pessoas, sem discriminar ninguém. Com fé, iniciemos esta celebração cantando. Vós espero, ó Senhor, e me guia ao bom caminho que errou e quer voltar. Ele é bom, fiel e justo, Ele busca e vem salvar. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Muito bem-vindos, amados irmãos e irmãs, nesta Eucaristia. Acolhemos também neste santuário a pastoral familiar que nesta manhã fez o curso de noivos neste nosso santuário. Os casais que estão aqui conosco nesta Santa Missa: Luciano e Alessandra, Anderson e Andressa, José e Fernanda, Murilo e Érica, Matheus e Thalita, Alberto e Patrícia, Oscar e Mariana, Luiz e Maria, Marcos e Karina, Diogo e Angélica, Magnum e Mônica, Everton e Rafaela. Deus abençoe. Levantem as mãos, por favor. Uma salva de palmas a estes casais. Estes casais que pretendem receber o sacramento do matrimônio. Deus abençoe a vocês. Aqueles que estão conosco pela TV Evangelizar, aplicativos da TV Evangelizar, YouTube Padre Manzotti, Rádio Evangelizar, também na região metropolitana de Curitiba. Você pode enviar para nós a sua prece, sua intenção, o seu pedido. Ligue para nós por estes dois telefones que estão à sua disposição, este 0800 e o telefone para a região metropolitana de Curitiba, 3221-6060. Aqueles que nos acompanham também pela Sky, por todo o país, Deus te abençoe copiosamente. Tantos também nos acompanhando pelos hospitais, Santas Casas, que Deus abençoe a sua saúde nesta Eucaristia. Invoquemos a Santíssima Trindade cantando. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui. E do Filho e do Espírito Santo estamos aqui para louvar, para louvar, agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, Senhor.
A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja com todos. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos no amor de Cristo nesta Santa Missa, nós que estamos nesse santuário, aqueles que nos acompanham pela TV Evangelizar, aplicativos, YouTube Padre Manzotti. Qual a sua prece para esta liturgia, este sábado que nós celebramos esta Santa Missa? O Evangelho hoje nos convida à conversão, converter, deixar um estado de vida para praticar um outro estado de vida, deixar um caminho tortuoso para estar no caminho de Cristo, da igreja, da comunidade da qual nós fazemos parte. Peçamos perdão a Deus nesta Santa Missa, você que está conosco pelos meios de comunicação da TV Evangelizar, nós que estamos nesse santuário, peçamos perdão ao Senhor das nossas mazelas, cantando. Nossas fraquezas humanas, Senhor, tende piedade. O nosso injusto egoísmo, Senhor, tende piedade. Por nossa falta de fé e de amor, piedade, piedade, Senhor. Por nossa falta de fé e de amor, piedade, piedade, Senhor. Por que não fui solidário? Senhor, tende piedade. Por que fomos indiferentes? Senhor, tende piedade. Por nossa falta de fé e de amor, piedade, piedade, Senhor. Deus, cheio de misericórdia, tenha compaixão de cada um de nós, perdoe, Senhor, os nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Qual a nossa prece, nossa intenção para esta Santa Missa? Você que está hoje neste santuário, que você veio trazer ao Senhor das Santas Chagas. Estamos no período quaresmal, peregrinando para a Semana Santa, para a Páscoa, para a ressurreição do Senhor. Você que está conosco em sua casa, já preparando o almoço para os seus filhos, para a sua família. Você que está conosco pelos meios de comunicação, aplicativos da TV Evangelizar, YouTube Padre Manzotti. Qual a sua prece? Envie para nós nestes telefones que estão à sua disposição neste momento da Santa Missa. Rezamos também pelos associados da obra Evangelizar é Preciso. E hoje rezamos por estes: Luiz Almeida, Coração de Jesus, Minas Gerais. Alaide Magalhães, Manaus, Amazonas. Beatriz Maria Zene, São José, Santa Catarina. E por todos aqueles que estão conosco neste momento, e por todas as nossas intenções e particularidades que colocamos neste altar. Oremos. Ó Deus eterno e todo-poderoso, olhai com bondade a nossa fraqueza, estendei para proteger-nos a vossa mão poderosa.
por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Com atenção, acompanhemos a liturgia da palavra. Leitura do livro do profeta Isaías. Assim fala o Senhor: se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários e a linguagem maldosa, se acolheres de coração aberto o indigente e prestares todo socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz e tua vida obscura será como o meio-dia. O Senhor te conduzirá sempre e saciará a tua sede na aridez da vida e renovará o vigor do teu corpo. Serás como um jardim bem regado, como uma fonte de águas que jamais secarão. Teu povo reconstruirá as ruínas antigas. Tu levantarás os fundamentos das gerações passadas. Serás chamado reconstrutor de ruínas, restaurador de caminhos nas terras a povoar. Se não puseres o pé fora de casa no sábado, nem tratares de negócios em meu dia santo, se considerares o sábado teu dia favorito, o dia glorioso consagrado ao Senhor, se o honrares pondo de lado atividades, negócios e conversações, então te deleitarás no Senhor. E eu te farei transportar sobre as alturas da terra e desfrutar a herança de Jacó, teu pai. Falou da boca do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O responsório de hoje é o Salmo 85, que tem por antífona: ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei todos. Ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei. Salmodiemos. Ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei. Inclinai, ó Senhor, vosso ouvido, escutai, pois sou pobre e infeliz. Protegei-me, que sou vosso amigo, e salvai vosso servo, meu Deus, que espera e confia em vós. Ensinai-me os vossos caminhos, e na vossa verdade andarei. Piedade de mim, ó Senhor, porque clamo por vós todo dia. Animai e alegrai vosso servo, pois a vós eu elevo minha alma. Ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei. Ó Senhor, vós sois bom e clemente, sois perdão para quem vos invoca. Escutai, ó Senhor, minha prece, o lamento da minha oração. Ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei. Aclamemos o Santo Evangelho cantando. Fala, Senhor, palavras de fraternidade. Fala, Senhor. Luz da humanidade.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu um cobrador de impostos chamado Levi, sentado na coletoria. Jesus lhe disse: segue-me. Levi deixou tudo, levantou-se e seguiu Jesus. Depois, Levi preparou em casa um grande banquete para Jesus. Estava aí grande número de cobradores de impostos e outras pessoas sentadas à mesa com eles. Os fariseus e os seus mestres da lei murmuravam e diziam aos discípulos de Jesus: por que vós comeis e bebeis com os cobradores de impostos e com os pecadores? Jesus respondeu: os que são sadios não precisam de médicos, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores para a conversão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos nos sentar, você que está neste santuário. Tantas famílias neste momento também nos acompanhando pelos meios de comunicação da TV Evangelizar, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti, também pela Sky por todo o Brasil. Hoje nós queremos refletir esta palavra que nos mostra, nos traz, na verdade, a conversão. Estamos caminhando para a primeira semana da Quaresma. Amanhã celebraremos o primeiro domingo da Quaresma. Vamos refletir no Evangelho de amanhã as tentações de Jesus. Jesus, ele é forte, ele é obediente. Na verdade, de Jesus emana toda a obediência. Então Jesus, ele é obediente no seu propósito. Jesus está em retiro por 40 dias. E o retiro de Jesus nos convida a fazermos também o nosso retiro quaresmal. Jesus hoje nos traz este fato em que ele convida alguém para o seu time, Levi, alguém para o seu time que não era muito querido por tantos em sua época. Os cobradores de impostos eram homens que cobravam o imposto de tudo, como bem sabemos. Dos mais necessitados eram tirado também quase tudo para pagar os impostos da época. Então Jesus chama Levi. Jesus agrega pessoas ao seu redor. Os cobradores de impostos, os pecadores, os pescadores, as prostitutas, as viúvas, os órfãos, os leprosos, enfim, as pessoas que não eram favorecidas no tempo de Jesus. E a primeira leitura do profeta Isaías nos dá discernimento, um caminho a ser percorrido, como que nós devemos realmente fazer para que aconteça a conversão aqui dentro. Dentro de nós, como templos do Espírito Santo que somos. Como que nós, Padre, precisamos ter práticas para que sim, a conversão aconteça
aqui dentro de mim, destruir tudo aquilo que causa opressão dentro de mim, dentro de nós, nos nossos convívios, na nossa caminhada cristã. O que causa realmente certa opressão, certas vezes em que vivemos oprimidos dentro da nossa própria existência? Um dos exemplos seria tirar a nossa linguagem maldosa, tirar os nossos pensamentos perversos, corrigir os nossos maus costumes, parar de falar mal da vida alheia. Seria uma proposta muito grande se nós tirássemos tudo isso. Aí sim, meus irmãos, haveria uma conversão total dentro de nós. Primeiro remédio para a nossa conversão é um remédio que cura, que restaura e que liberta. Qual é, padre? É a confissão. Procuremos a confissão. Hoje teremos confissão aqui no santuário. Durante toda a quaresma teremos confissões todos os dias aqui no santuário. Busquemos a confissão. Você que está distante de Curitiba, procure a sua paróquia, procure o administrador paroquial, o seu pároco. Nestes dias, certamente, as paróquias promovem mutirão de confissões com vários padres. Então, o primeiro remédio para a nossa conversão é o sacramento da reconciliação. Agora prestem atenção, meus irmãos, em algo muito importante. Quando eu me aproximo do padre para confessar os meus pecados, eu não estou indo conversar com o padre, eu não estou indo falar o pecado do outro, eu não estou indo falar o pecado do filho, da filha, do esposo ou da esposa, do vizinho, enfim, eu estou indo falar o meu pecado. E hoje nós estamos caindo em um certo comodismo. Eu vou ao confessionário, sento, e quando a gente ouve assim, então padre, quando já vem o então padre, aí você já vê que não é uma confissão. Quando eu quero de fato entregar as minhas misérias a Deus, eu já chego com tudo aqui dentro da minha cachola, da minha mente, e digo: padre, meus pecados são estes, dai-me o perdão para que eu de fato possa viver em paz de agora em diante. Dai-me, sacerdote, de fato, aquilo que eu preciso fazer como penitência. E com certeza o padre no confessionário dará a sua penitência. Então, vamos aprender a confessar os nossos pecados. Quando eu quiser uma direção espiritual com um sacerdote, aí é diferente. É uma direção espiritual, não é uma confissão. Então, vamos aprender a confessar. E hoje, a liturgia nos convidando a destruir os maus comportamentos e termos uma conversão total, como já falamos, um dos remédios é a confissão, o sacramento da reconciliação. Por isso que hoje nós também podemos dizer que a conversão, ela é iniciativa de cada cristão. Meus irmãos, como que hoje
a figura do Cristo, a religião propriamente dito, é banalizada nos meios de comunicação. Meu Deus do céu, Senhor, tenha piedade destas pessoas. Nós não podemos agir destas formas, não. Vamos defender a nossa fé. Se ouvimos uma piada com o próprio Cristo, com uma irmã religiosa, com um sacerdote, com o próprio Papa, corrija esta pessoa. Se ele não gostou da sua correção, aí já é problema dele. Defenda a sua fé. Ora, nós que comungamos Jesus, vamos à Santa Missa, estamos aqui no santuário, você que está em casa, comungamos Jesus, saímos para fora, pronto, já fazemos piada daquilo que nós acabamos de comungar. Procure um sacerdote e confesse. A conversão precisa ser total dentro de nós. Para isso, a necessidade de olharmos para esta liturgia e ver quais linguagens maldosas eu preciso banir do meu vocabulário. Ser uma pessoa boa, sim, mas coerente com aquilo que nós vivemos, com aquilo que nós estamos agora nesta Santa Missa, ou seja, corrigir os maus hábitos. Isaías disse isso hoje nesta primeira leitura: corrija os maus hábitos para que sim possa ter a sua conversão completa. Pela boca de Isaías, que foi um profeta, Deus exalta a solidariedade. A solidariedade conectada a uma fraternidade. E estas duas virtudes nós estamos perdendo pelo meio do caminho. Ser solidário, gentil, fraterno. Porque hoje nos colégios, meus irmãos, isso é real, isso é fato. Porque hoje nos colégios existem muitas crianças irritadas, crianças violentas, crianças que praticam o bullying, o preconceito, porque dentro de casa eles veem que não existe uma pessoa gentil com os pais, não existe solidariedade, não existe paciência, não existe muito menos fraternidade. É cada um por si. Então hoje, nós olhando para este contexto, quando Deus age no profeta Isaías, pedindo a este povo que tenham solidariedade e partilha, o que nós estamos partilhando? Acabamos de cantar na Santa Missa: eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação, ao Pai voltemos. Às vezes nós agimos somente de forma mecânica, não podemos. Quando nós rezamos, aquilo que rezamos precisa ser ruminado dentro de nós. Ruminar. Quando nós também participamos de uma liturgia, aquilo que nós estamos celebrando precisa também ser ruminado. Absorver, mas ficar aquilo dentro de nós, para que nós possamos tirar proveito. Qual a primeira pessoa que você precisa ser solidário, fraterno e verdadeiro? Você mesmo. Parar de mentir para você na sua vida, se enganando a vida toda. Deus insiste conosco todo santo dia. Você que está em casa, preste atenção nisso.
Deus insiste conosco todo santo dia, mas infelizmente há tantos que vivem a vida toda mentindo para si mesmo. Mas Deus insiste, com certeza, porque Ele é misericordioso e Ele nos ama, porque somos batizados, crismados. Deus insiste com você. Mas infelizmente há aqueles que são o centro da própria verdade. Deus insiste, mas Ele não quer a insistência de Deus, porque acredita somente nas verdades que Ele faz. Meus irmãos, as coisas só irão fluir na nossa vida, vamos dizer assim, fluir, quando nós então começarmos a ouvir mais o Senhor. E infelizmente também hoje, há tantos que não querem ouvir a Deus, porque Deus convida a uma conversão. A igreja é feita de pessoas pecadoras, pecadores, homens e mulheres, cheios de miséria e mazela. Ninguém de nós ainda pode ser colocado num andor cheio de flores. Não, somente os santos. Tantos santos também tiveram uma vida humana, por exemplo, Santo Agostinho, mulherengo demais. Mas a sua mãe, Santa Mônica, não desistiu do seu filho. Joelho no chão, rezou por muitos anos, e Santo Agostinho sempre quebrando a cabeça. Teve um filho, Adeodato, e depois de perder o seu filho, gastar muito tempo na vida, e por conta da intercessão de Santa Mônica, ele se converte. É padre, bispo de Hipona, escreveu várias lições, uma delas as suas confissões, Cidade de Deus, Vida Feliz, enfim, vários ensinamentos. Uma pessoa que teve uma conversão, um dos santos que hoje citamos nesta liturgia. E hoje também, mais do que nunca, Levi, Mateus. Lucas está falando de Levi, Mateus. Mateus também escreve este mesmo texto, porque está inserido nos sinóticos. Mateus escreve de si mesmo, não para se engrandecer, mas como testemunho. Mas Lucas diz que Jesus viu um cobrador de impostos chamado Levi. Aqui neste texto vemos a identidade deste homem, como testemunho também para nós. Ele estava em um lugar, não estava à toa, estava naquilo que lhe foi conferido, na coletoria de impostos. Jesus apenas se aproximou e disse: segue-me. Com certeza, meus irmãos, Levi já havia visto e ouvido os ensinamentos, os milagres, os portentos do Senhor. Ele não pensou duas vezes a este convite. Não é uma imposição, é um convite. Jesus convida: segue-me. O texto diz: Levi deixou tudo, levantou-se e seguiu Jesus. Duas atitudes: desprendimento e atitude. Desprendimento porque deixou tudo, levantou-se e seguiu, teve uma atitude.
As coisas só irão fluir na nossa vida se nós tivermos mais desprendimentos e atitudes. Por que no plural, padre? Porque nós precisamos nos desprender de muitas coisas. Ainda estamos muito apegados. Apegados. E quando o cristão é apegado demais em pessoas, objetos, lugares, coisas, a vida não flui. E este texto nos mostra a conversão deste homem. E ele, como agradecimento a Jesus, gratidão, o que ele fez? Uma janta, um churrasco, na área gourmet de Levi, lá na churrasqueira dele. É, vocês dão risada, mas é verdade. Ele fez um jantar, um churrasco, como falamos hoje, e chamou Jesus para ir em sua casa, para jantar. E o texto continua ensinando. Estavam ali pessoas interesseiras, oportunistas, um grande número de cobradores de impostos e outras pessoas sentadas à mesa, também os fariseus e seus mestres, e murmuravam, fuxicavam, falavam de Jesus e do grupo de Jesus. Infelizmente, às vezes, nos nossos convívios, existem pessoas assim. E tem aquele ditado que nós falamos assim: cuidado com aquele primeiro que sai da roda da conversa. Talvez o primeiro que sai vira assunto, murmuração, fuxico, fofoca. E Jesus está nesta roda de pessoas. Jesus sabe de tudo e de todas as coisas. O texto ensina, Jesus, ouvindo e sabendo seus pensamentos, diz o texto: os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, os que já se acham certos, mas sim os pecadores para a conversão. Jesus vem nos chamar. Percebam, irmãos, que muitas das vezes, quando nós lançamos uma lição, um ensinamento como este, incomoda a nós. Por que nos incomoda, padre? Porque somos humanos, porque às vezes estamos como estas pessoas na casa de Levi. Já nos achamos autossuficientes na vida. Ora, cadê a humildade? Sempre tenho dito para nós e para mim também: a humildade abre portas. Aqueles que praticam a virtude da humildade, portas se abrem. Aqueles que se incomodam, às vezes, com as verdades do Santo Evangelho e se acham soberbos de coração, portas se fecham. Amados, este contexto hoje nos convida à radicalidade da conversão. Não sermos radicais como os fariseus do tempo de Jesus, não é isto? Não é exatamente isto, mas a conversão, ela é mudança de hábitos, mudança de atitudes, mudança de vida. Aqueles que dirigem o seu veículo, quando você está numa estrada, indo de um determinado lugar para outro, existe lá a sinalização: conversão à direita, conversão à esquerda,
faixa sinuosa. Se você e eu não seguirmos a sinalização daquela estrada, poderá então acontecer um acidente. Então não ficaremos bem. Sigamos as sinalizações e indicações que Deus dá a nós hoje nesta liturgia. Para estes casais que hoje fizeram e estão fazendo o curso de noivos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 casais, 12 que estão aqui. Se vocês, queridos casais, pretendem realmente formar uma família, um casamento, seguem, vamos seguir a sinalização de Deus. Um casal, depois que disse sim aqui no presbitério, para um diácono, para um padre ou talvez para um bispo, é um casal para a vida toda. Ah, padre, mas hoje a igreja dispõe da nulidade matrimonial. Não é bem assim, não. Você está assumindo algo verdadeiro de uma pessoa para com outra. São pessoas, homem e mulher, pessoas que têm as suas indiferenças. E nessa indiferença do casal, não são iguais. São homens e mulheres, seres humanos. Precisa haver a reciprocidade, o entendimento e a conversão. Depois que assumem a vida de casal, a conversão é dos dois. Se tornaram um só corpo, uma só alma. O homem e a mulher deixarão a sua casa, pai, mãe, família, casa, e se tornarão uma só carne, um só coração. Não mais um, perdão, não mais dois, mas agora um só. É assim o sacramento do matrimônio. Se não houver esta reciprocidade na vida de vocês, vocês não viverão bem. Então, antes de se casar, vejam, coloquem na balança, porque depois que vocês se casarem, vocês começarão a ver coisas no outro que você se casou, que você não via até então na vida de namorado. Porque a vida de namorado é muito fácil. Se vêem uma ou duas, três vezes por semana. E quando se vêem, talvez o namorado busque ela na casa dela, ela toda cheirosa, cabelo feito, e ele também. Mas depois que se casa, ela diz assim: "Ih, padre, ele tem um chulé danado." Vocês riem, mas é verdade. "Ei, padre, ela levanta cedo com o cabelo desse tamanho, não se apruma, não se arruma, não passa um perfume mais." Meu Deus do céu! Conversão é em todos os sentidos da nossa vida, é se cuidar. Então, queridos noivos, você que está em casa, isso é para todos que decidem assumir a vida conjugal também. Vivam intensamente a conversão. Casamento não foi feito para viver pisando em ovos. Se cuidem. Olha, você não está indo bem nisso, você não está indo bem naquilo, é cuidar. Quem ama, cuida. Então, quando o seu esposo, sua esposa, seu noivo, sua noiva cobrar algo de você, não vai para cima dele ou dela, não. Seja gentil, solidário, como diz hoje a liturgia para nós, fraterno. A fraternidade precisa existir, sim. Se não existir, o relacionamento será descartável. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Em pé fiquemos
e elevemos ao Deus da vida as nossas preces. Ao final de cada prece rezemos: Deus de misericórdia, ouvi-nos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Fortalecei vossa igreja em sua missão, para que o anúncio libertador do Evangelho alcance cada coração humano e o transforme, nós vos pedimos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Olhai pelos doentes, para que encontrem na paixão do Redentor sentido e consolo para seus sofrimentos, nós vos pedimos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Renovai-nos em vossa misericórdia, para que estejamos mais dispostos neste tempo da quaresma a escutar vossa palavra, nós vos pedimos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Conduzi os casais de noivos que hoje iniciam a preparação para o sacramento do matrimônio, que o amor à vossa palavra e pela Eucaristia prevaleçam em suas vidas, e o amor e o respeito para um com o outro se renove todos os dias, nós vos pedimos. Deus de misericórdia, ouvi-nos. Acolha, Senhor, as preces que hoje nós vos apresentamos. Tudo isso vos pedimos por Cristo, Senhor nosso. Amém. Juntamente com o pão e o vinho, apresentemos ao Senhor nossa vida. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, torne-se um associado da obra Evangelizar é Preciso. Ligue para o número que aparece em sua tela e, se já é associado, indique mais pessoas para também fazer parte desta obra de evangelização. Cantemos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Acolhei, Senhor, nós os pedimos, este sacrifício de louvor e de reconciliação. Fazei que por ele purificados vos ofereçamos o afeto de um coração que vos agrade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da abstinência, para que por ela nós, pecadores, moderemos nossos excessos, partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós os glorificamos com um hino de louvor, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do Universo, tudo que criaste proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso,
pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas. Não cessais de reunir para vós um povo que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso, ó Pai, nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar este mistério. Enviai o vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu, deu a seus discípulos dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, enquanto esperamos sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oblação da vossa igreja, reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com corpo e sangue do vosso Filho, repletos do Espírito Santo, nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma eterna oferenda para alcançarmos a herança com os vossos eleitos, a Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, providenciai, os vossos santos apóstolos e mártires, todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Nós o suplicamos, Senhor, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, que caminha neste mundo com o vosso servo, Papa Francisco, nosso arcebispo José Antônio, bispo auxiliar Reginei, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, os outros ministros e o povo por vós redimido. Atendei propício às preces desta família que reunistes em vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Hoje lembramos o sufrágio Paulo Otávio Antônio, o sétimo dia, Antônio Gama, Diego de Andrade, Luzia Ribeiro, Maria Vieira, Maria Gonçalves, Samuel Pereira. Todos que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. Por Ele, dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos a oração que o Senhor nos ensinou.
Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis, Senhor, os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre com todos. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come a minha carne e bebe do meu sangue, permanece em mim e eu nele. Eis, irmãos e irmãs, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue do Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Que a Sagrada Eucaristia nos ajude a viver uma real experiência de conversão nesta quaresma. Você que nos acompanha pelos meios de comunicação, se desejar, pode fazer sua comunhão espiritual. Cantemos. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Eis que eu vos sou o meu novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, doar a vida pelo irmão. Vós sereis os meus amigos se seguirdes meus preceitos. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há, que doar a vida pelo irmão.
alimentados pelo dom da vida celeste, nós os pedimos, Senhor, torne-se auxílio para a eternidade o sacramento que recebemos na terra, por Cristo nosso Senhor. Amém. Atentos para alguns avisos do santuário. Curitiba sem dengue. Não podemos dar espaço para o mosquito transmissor, o Aedes aegypti. Descarte seu lixo corretamente. Limpe o quintal e vasos de plantas com frequência. Mantenha recipientes de água bem fechados. A Arquidiocese de Curitiba apoia esta campanha de combate à dengue. Hoje teremos confissões no Centro Catequético, no horário das 14 às 17 horas. A Pastoral Familiar promove também um encontro de casais em Segunda União. Hoje, a partir das 15 horas, trazer alimento para partilha. Na próxima terça-feira, dia 20 de fevereiro, das 9 às 11 horas, participe da oficina de oração e vida aqui no santuário. Inscrições no dia do encontro. No mês de março, teremos um final de semana especial para as mulheres. Dia 9 de março, com início às 14 horas, o sábado em família. Terá programação especial voltada para todas as mulheres. E no domingo, 10 de março, a partir das 13 horas, realizaremos o segundo encontro de mulheres aqui no santuário. Inscrições na secretaria ou pelo telefone 41-3233-4884. E se você já é dizimista nesse santuário, obrigado pelo seu sim. E se você ainda não é, torne-se um dizimista, procure o plantão do dízimo ou a secretaria do santuário. Para essas e outras informações, acesse santuarioguadalupe.com.br. E nesse momento, ouçamos a mensagem da Pastoral do Dízimo. Deuteronômio, capítulo 14, versículo 23. Comerás na presença do Senhor teu Deus, no lugar que Ele tiver escolhido para nele residir o seu nome, o dízimo de teu trigo, de teu vinho e de teu óleo, bem como os primogênitos de teu rebanho, grande e miúdo, para que aprendas a temer o Senhor teu Deus para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Também dizer, amados, que estamos com a ação São José Providenciai. Você que já é associado da obra Evangelizar, faça a sua indicação. Três pessoas, adultos maiores de 18 anos, para se tornarem membros da obra Evangelizar, como associados que somos desta obra evangelizadora. Também, hoje teremos o sábado em família. Venha com sua família para o santuário. Você que é de Curitiba, região metropolitana, sábado em família, a partir das 14 horas, aqui no santuário. Terço das Santas Chagas, teremos também pregações, adoração ao Santíssimo, momento oracional e encerrando com a Santa Missa. Venha para o santuário passar uma tarde agradável com seus amigos e família. Estamos aqui te esperando a partir das 14 horas hoje, sábado. Também, Padre Reginaldo faz um convite, Pentecostes da Paz. Padre Reginaldo será o diretor espiritual desta viagem, Peregrinação Santos Italianos, no mês de maio, entre os dias 12 a 23 de maio. Mais informações nestes telefones que estão no seu televisor. Vamos ficar em pé para recebermos a bênção dos objetos que hoje você trouxe para serem abençoados. Apresente os objetos, terço das Santas Chagas, a água, que faremos esta bênção. Deus eterno e todo-poderoso, fonte e origem de toda bênção, nós os pedimos que abençoeis, santifiqueis estes objetos e imagens feitos para recordar e honrar o vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Concedei a todos que usarem estes sinais de fé e piedade diante das imagens, venerar e glorificar o vosso Filho, que por seu merecimento e intercessão
alcancem no presente a vossa graça e no futuro a glória eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Você que está na programação da TV Evangelizar, após a Santa Missa, teremos aqui a Hora do Associado, um programa ao vivo para você, sócio, associado da obra Evangelizar, e para todos que estão na programação da TV Evangelizar. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora de Guadalupe, nossa mãe querida, desça sobre vós a bênção do Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Santa Missa. Apoio Cultural. Armarinhos Nodari. Acesse armarinhosnodari.com.br. Compre online.